Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Estamos começando mais um programa, mais uma série mais um episódio da série Mundo em Pandemia. Hoje falando sobre direito e rock e falando sobre um debate sobre a democracia. Vamos ter aqui hoje professores de todo o país, do Brasil inteiro e o lançamento do clipe Homem-Aranha. Desde já agradeço a participação de todos que se encontram aqui conosco. Eu agradeço a audiência de vocês todas as semanas e lembrar que essa semana a gente vai ter não apenas um episódio da série Mundo em Pandemia, teremos dois. Na quinta-feira, a gente vai falar sobre os 129 anos da Faculdade de Direito da UFBA, sua história e desafio. Então fiquem conosco, porque hoje tem direito e rock. E para tanto, eu vou convidar nosso parceiro de série O Mundo em Pandemia, é professor Heron, que hoje eu vou chamar só de Heron, viu, Heron? Bom dia. Meu Deus, Santo Agori. Hoje é o dia do rock and roll. Ontem foi o dia do rock and roll, né? Então, nós vamos convidar aí especialistas, pessoas que têm trabalhado aí com rock, que é uma linguagem musical universal. E é isso aí, estamos aqui. Viva o rock and roll aí! É uma geração que ouve rock and roll, que gosta do rock and roll. E que tem prestado aí uma contribuição grande aí à democracia brasileira e mundial. Grande abraço. Eu tentei fazer uma vinheta hoje, estava aqui tentando, mas está um dia chuvoso na Bahia, um dia chuvoso no Salvador. Tentei fazer uma vinheta em estilo rock and roll, mas calma que eu acho que até o final do programa a gente tem alguma surpresa. Para tanto, eu vou chamar então nossos convidados. Desde já, eu agradeço o professor Germano, que eu coloco agora na tela. Bom dia, professor Germano. Professor Germano, reitor da Uniriter. É professor de Direito Constitucional da mesma instituição. O seu sobrenome é um pouco difícil, professor Germano. É Germano Schwartz. Schwartz, Como é que é? tudo bom? Schwartz. Tudo bem? Como é que você está? Tudo bom, Tagore? Tudo bom, Heron? Tudo bem? Eu Aqui, vou. aqui. Oi, vocês me É, eu ouvem? vou. Escuto, escutamos você. Como é que tá? Como é que Legal. você está falando da onde? Cara, eu tô em Porto Alegre. Tá relativamente frio aqui, né? Eu soube que tá chovendo bastante aí na Bahia. Aqui a gente tá com. Eu vim até com a minha camisa do Tour dos Stones aqui, mas eu tive que botar um blusão. Tá uns 10 graus aqui hoje. E obrigado pelo convite, obrigado. Parabéns pela iniciativa de vocês. Ainda mais nessa semana aí, que é a Semana do Rock, com o propósito de juntar um tema tão atual, mais atual do que nunca, que é a democracia, né? Eu vou agradecer então ao professor Germano desde já e vou trazer para o debate a professora Bianca. Bianca tem um sobrenome mais fácil de falar, é Bianca Pazini. Bom dia, professora Bianca. Tudo Bom dia, bem? Tagore, bom dia, Heron, bom dia, Germano, bom dia, profs queridos, né, que eu tenho a satisfação e a honra de dividir esse espaço tão privilegiado. Eu que sou fã dos três, né, por razões distintas, por áreas do direito distintas, mas é uma satisfação muito grande estar com vocês nessa manhã chuvosa na Bahia, fria no Rio Grande do Sul. Germano falava antes que não consegue achar Porto Alegre fria, né? E eu me queixava do frio aqui, apesar de ser gaúcha, estou achando um absurdo aí. Germano é mais corajoso que eu, né? E o pessoal da Bahia reclamando que está chovendo, não é mesmo? Então tá, né? Heron, o que é um dia frio em Salvador, Heron? São quantos graus? 26 graus, 25 graus. 24, a gente morre congelado. Ou seja, Igual ou seja. a Pepperland. Saudade da Bahia. Ou seja, a gente vai ter um grande debate acalorado hoje nessa manhã. É Mas, para verdade. tanto, o debate é direito e rock, temos juristas do país inteiro, temos especialistas, mas tem que ter o produtor cultural também. Professor Heron, tem que ter a pessoa que pensa, que vive a música, que respira o ar musical. Então, vou chamar aqui para conversa com a gente o Fred Baiano. Bom dia, Fred, tudo bem? E aí, bom dia, tudo bem, pessoal? Prazer estar aqui. Como é que você está? Muito obrigado, em primeiro lugar, ao convite do amigo Heron, e obrigado a vocês também
recepção e por tudo. Vamos lá, vamos bater um papo sobre rock, sobre democracia, sobre a produção do videoclipe Homem-Aranha, sobre o meu status no rock, mais ou menos como profissional de música e também como produtor audiovisual, beleza? Prazer. Então vamos fazer assim, gente. Para começar, a gente vai se apresentar para o público. O público quer saber um pouquinho quem é que vai falar hoje com ele. Eu vou começar com a professora Bianca e a gente faz uma roda de apresentações para todo o público. Professora Bianca, além de professora no Rio Grande do Sul, mestre em Direito, conta para a gente um pouquinho de sua história, um pouquinho de sua caminhada. Claro, então, reiterando, né, os votos de bom dia a todos e todas e agradecendo novamente o convite ao professor, agora o professor Heron e a parceria do Germano e do Fred, eu tenho a comentar, então, um pouco sobre a minha trajetória. Eu, formada em Direito e mestra, né, em Direito e Justiça Social pela Universidade Federal do Rio Grande, aqui do Rio Grande do Sul, tenho pesquisado, desde os tempos de graduação, mais a área de Direito dos Animais. Contudo, é de um tempo também, e me faz muito feliz, me deixa muito satisfeita, enquanto pesquisadora da área de música, as pesquisas na área de Direito e Arte. Tenho, inclusive com a parceria do professor Heron, escrito ou rascunhado algumas ideias nessa área, que eu acho que é uma área que tem muito a fomentar no direito novas ideias, né, e a traduzir novas perspectivas dentro do mundo jurídico que é tão burocratizado. No mais, eu moro em Porto Alegre, sou professora, então, da Fundação Escola Superior do Ministério Público, tanto na graduação quanto em dois ou três cursos de especialização. E na área da graduação, eu sou professora de Direito Internacional Público, Direito Internacional Privado, ou seja, Direito Internacional como um todo, e Direito Administrativo. Tenho tentado, aqui em Porto Alegre, criar a disciplina de Direito dos Animais na graduação, o que tem sido ainda um projeto muito conversado com a coordenação do curso, mas que com bastante chance de sair do papel aí num futuro próximo. Em Rio Grande, na Universidade Federal do Rio Grande, eu tive a oportunidade de criar a disciplina lá, optativa, de Direitos Animais, e foi um projeto muito feliz, assim, né? E falo desse tema e falo dessa área porque tenho dois pesquisadores que são referência no Brasil, que são o professor Tagore e o professor Heron. Então, eu gosto de trazer esse tema porque ele é um tema comum, né, nas nossas pesquisas, e é uma satisfação, portanto, né, estar com esses amigos parceiros de pesquisa, tanto na área de Direito e Literatura, Direito e Arte, Direito e Rock, quanto na área de Direitos Animais. Seriam essas as considerações preliminares à guisa de apresentação. Agradeço novamente o convite, tá, agora. Eu agradeço desde já, professora Bianca. Professor Germano, se fosse se apresentar, você se apresentaria como para o público que nos assiste hoje? Justo agora, se eu for contar minha história, eu já estou velho, a gente vai ficar um tempinho aqui. Mas eu inicio na academia numa época aqui no Rio Grande do Sul em que, e eu imagino que seja algo que tenha acontecido também aí na Bahia, tá? Eu começo a lecionar no ano de 1999, o século passado, e era uma época em que havia poucos doutores e mestres nas faculdades de Direito, tá? E aí, assim que eu concluo meu mestrado na Universidade de Santa Cruz do Sul, eu vou, enfim, eu realmente tinha muito emprego, para quem era mestre e doutorando, eu vou direto, e essa algo que me persegue até hoje, e é perseguir mesmo, eu vou direto ser coordenador do curso de Direito da Universidade de Passo Fundo, tá? Assim, eu já começo sendo coordenador e eu nunca deixei de ser gestor por causa disso. Da minha vida inteira, ser pesquisador, junto com ser coordenador, diretor, enfim. E há 2 anos, reitor da Uniriter aqui em Porto Alegre. E é uma trajetória de 20 anos centrada
no estudo de um autor só, eu não consigo ser tão enciclopédico como outras pessoas, eu não tenho essa capacidade tanta de dialogar com outros autores. E eu costumo brincar, com base no título daquele filme, todo mundo tem seu alemão favorito, né? Ao invés do malvado favorito. O meu alemão favorito é o Luhmann, né? E a partir do Luhmann, eu construí pesquisas que se dão em três áreas, basicamente, né? É, o que eu chamo de sociologia das constituições, e acho que isso é uma coisa bacana de a gente debater aqui depois, como a democracia brasileira é um pêndulo ligado às trajetórias sociais brasileiras e às lutas que nunca foram resolvidas nesse país, tá? Isso é a parte da sociologia das constituições. A parte que é uma parte que eu uso como válvula de escape, que é o direito e arte, e a partir daí, basicamente, em literatura e o rock, eu nunca me aventurei, por exemplo, no cinema ou em outras coisas da arte. E no caso, a outra vertente, que é onde eu inicio, é que aí eu realmente estou meio cansado de escrever, que é sobre saúde, teoria dos sistemas e constituição. Essa é uma área que cada vez menos eu escrevo, né? E acabei, por opção, estudando Luhmann e sendo formado em Direito, me ligando muito à Sociologia do Direito, que é realmente o que eu leciono na graduação, que eu leciono no mestrado da Anne Ritter. Eu leciono Sociologia dos Direitos Humanos, né? E posso dizer que tem sido uma caminhada muito legal, aí, com muita conexão com vocês na Bahia, pelas razões que a gente sabe, né? Mas principalmente as questões que envolvem aí o fundo do nosso país e qual é o papel do direito nessa seara aí, né? Isso é um pouquinho do que eu fiz, do que eu faço e de como eu fui indo aí pesquisando até agora. Fui bolsista a vida inteira, assim, paguei todos os pedágios de bolsista. Isso a gente tem em comum, Germano. A vida de bolsista, de iniciação científica a doutorado. Tudo. O meu orientador, o Leonel Sera Rocha, era o coordenador do PPGD da Unicinos. Aí não era a época do Sucupira, era o Data Capes, para quem se lembra disso, Coleta Capes. Eu virei, assim, especialista nessa burocracia da coisa toda. E foi uma época muito feliz, viu? A minha época de bolsista foi uma época muito feliz. Eu extraio muito algumas resistências de alguns bolsistas a colaborar, porque fazer determinadas atividades. Eu sinto também. Germano, eu vou aproveitar. Daqui a pouco a gente volta. Vou chamar o Fred para o debate também. Fred... se você contasse as suas conta um pouquinho a sua história em 5 minutos para a gente, o que é que o Fred da Bahia, baiano, tem para dizer para a gente? Então, vamos lá. Vou contar um pouquinho da minha história. Minha história começa com a música aos 13 anos de idade. Primeiro que me apaixonei visualmente pelo instrumento bateria. Não teve nenhuma paixão pela música em si, mas foi uma paixão visual pelo instrumento. E a partir dali, sim, eu fui jogado para o rock and roll através do grande amigo saudoso Carl Hummel, que foi guitarrista de Vênus. Então, em 1983, o Carl Hummel me convidou para ir na casa dele, para conversar, para conhecer ele. E lá ele me levou para o estúdio, o famoso estúdio do Nicolau Rios, o estúdio da banda Trem Fantasma. Foi dali que eu comecei a andar... trilhar a minha parte musical, né? Começar como baterista, sem maiores informações musicais, mas enfim, foi ali o meu início. Em 86, eu entrei na UFBA para fazer o curso preparatório de música, que era um curso de 3 anos que preparava o aluno para a graduação de percussão, que era o caso que eu iria fazer. E conheci o guitarrista do Lavagem Cerebral, Celso, que foi parceiro do Heron, que está nesse clipe aí que a gente vai comentar mais tarde. Ficamos amigos, montamos uma banda chamada Rigo Mortis,
um café com nossos amigos daqui. É, nessa época, eu não conhecia o Heron. O Heron veio ser meu amigo muito tempo depois, tocando jazz, inclusive, não foi rock and roll. E aí, fiz UFBA, larguei a UFBA, a escola de música, parei algum tempo de tocar, gravei muitas coisas com muita gente aqui, trabalhei no Estúdio Zero um tempo, como músico de estúdio, entre outros estúdios também. E eu vou dar um salto, né? Porque tem muita coisa que eu até não me lembro agora de mencionar, mas se eu me lembrar alguma coisa, eu volto atrás para contar. Tem um evento, tem um lance interessante com o nosso amigo Heron, que eu vou contar daqui a pouquinho. Vamos lá. E aí, aos 30 anos, mais ou menos, eu parei a música e fui me dedicar ao audiovisual. Então, eu me formei em rádio e TV pelo Cefet em 2001 e fui em seguida para o Rio de Janeiro para estagiar e trabalhar com produção de cinema e TV. Passei lá 2 anos trabalhando na grande empresa, realmente uma grande produtora chamada Cara de Cão Filmes. Infelizmente, por conta da crise econômica início dos anos 2010, 2011, por aí, ela fechou. E eu voltei para Salvador em 2005 e fui trabalhar em grandes produtores aqui, como a Truque Cinema e Vídeo, que é uma produtora especializada em cinema. Os grandes filmes baianos praticamente foram produzidos nessa empresa, na Truque. Passei algum tempo trabalhando como freelancer até chegar à Faculdade de Tecnologia e Ciências, da FTC, onde trabalhei como supervisor de edição de cursos de produção de videoaulas, de pós-graduação em cursos técnicos. Então, enquanto eu ainda era um profissional freelancer de audiovisual, até que eu saí da faculdade e montei a Gato Preto Filmes, que é uma produtora, vamos dizer assim, uma home office produtora, né? Mas com a intenção de trabalhar com conteúdo musical e documental. Então, a minha especialidade, a especialidade da Gato Preto Filmes, é música e documentários. Seja, Fred, a gente vai ter muita história hoje aqui pela manhã. A gente vai ter um bate-papo bem, bem entre amigos. E, principalmente, eu acho que a ideia dessa live hoje pela manhã, Direito e Rock, é fazer com que, da mesma forma que o Germano, a Bianca e o Fred acabaram de falar, a gente conseguir exprimir a necessidade, o carinho e o amor que a gente teve nessa caminhada para chegar até aqui. Heron, você está aí? Deixa eu ver se o Heron está aqui, que eu queria chamar ele para... Olha ele aqui. Heron, professor Heron, todos se apresentaram, falta eu perguntar de você. E se eu fosse falar de professor Heron hoje, em 2020, além de mestre doutor, o que é que eu poderia acrescentar para o dia de hoje? Vamos fazer uma apresentação específica para a live do Direito e Rock. Bom, se eu fosse resumir assim minha vida, eu diria que eu tenho mais tempo de rock do que de direito, porque eu comecei a tocar com 9 anos, né? Então, parei assim de tocar profissionalmente, ou seja, eu estudei. Eu diferentemente de você, Germano, nunca fui bolsista, nunca tive bolsa. Aliás, eu estava mais para os Beast Boys, eu estava nem aí para estudo, eu não queria. Eu era roqueiro, né? A primeira bolsa que eu recebi foi agora, para ser professor visitante lá na Escola de Altitude. É a primeira bolsa na minha vida que eu recebi do governo brasileiro. Mas, em compensação, sempre estudei em escolas públicas, né? Desde o primário, eu estudei em escolas públicas. Nunca, meu pai e meus pais nunca pagaram 1 centavo por mim para... Do primário à pós-graduação, ao pós-doutorado, sempre foi gratuito que eu estudei no Brasil. Acho isso uma coisa positiva. A importância da escola pública, né? Então, esse é o primeiro ponto. Mas eu sempre fui roqueiro, né? Com 9 anos eu já tinha uma guitarra, já tocava. Eu sou de uma família de músicos. Meu avô era músico, lá em Santo Amaro. Meus tios eram músicos, minha mãe cantava. Tudo amador, né? Então, eu tive essa coisa da música. Sempre quis ser músico, né? E até que montei a banda Lavagem Cerebral. Entrei na banda Lavagem Cerebral, que
e ganhamos o troféu Caymmi. Esse foi o auge assim, da minha carreira musical. Aí eu fui para São Paulo. Essas histórias todas que eu vou contar mais a frente. Mas é isso que eu estou dizendo. Depois que a música realmente me trouxe muitas decepções, né? Música é igual jogador de futebol, né? Tem um Messi e milhões de pessoas que não coisa. Então, o resultado, gente, eu acabei mudando, né, de ramo, né? E fui me especializar no direito, né? E aí comecei uma nova carreira, que já estou aí também eu sou um pouquinho velho, né? Já estou aí há quase 30 anos já também nessa nova carreira. Eu comecei muito cedo, então tive esse tempo assim, ter duas vidas. É isso, tá agora. Ou seja, pelo que eu vi aqui, a música sempre teve na vida de cada um de vocês. A música, o estilo musical. Hoje a gente vai falar um pouquinho da arte do rock. Mas a música, eu acho que de vocês só não. Se eu me colocar, eu vou me incluir aí nesse grande grupo. A música sempre esteve em nossas vidas. Então, por estar em nossas vidas, eu vou começar agora a nossa rodada de debate. E quando vocês falarem, explique um pouquinho qual é a relação do direito com o rock e por que isso afeta a democracia. Eu vou começar, então, com o professor Germano, depois eu vou para a professora Bianca, e depois eu vou para o nosso grande produtor cultural, Fred Baiano, tá bom? Para terminar com o professor Heron. Professor Germano, vou te deixar sozinho na tela, vou lhe dar uns 15 minutos para você apresentar esse tema instigante que você vem trabalhando e que é objeto de sua análise, de seu estudo de vida, que é o direito e rock. Pode falar, a fala é sua. Obrigado, Tagore. Bom, a pergunta é ótima e foi que boa ideia de vocês pedir para todo mundo se apresentar aí, porque tem tanta história em comum entre nós aí, e acho que é por isso que no final das contas existe um alinhamento aí de pensamento que vai ser interessante da gente debater. Direito, rock e democracia, eu vou... Pegando o gancho de fazer uma apresentação pessoal, eu acho que eu vou contar essa história a partir da minha trajetória e como é que eu cheguei nela e como é que eu tento demonstrar que existe essa conexão. Então, vamos lá. Tanto quanto o professor Heron, eu sou oriundo de escolas públicas também de escolas públicas, inclusive de muita qualidade no interior do estado do Rio Grande do Sul. E... nessa época, né, eu sou nascido em 74, tá? E os detalhes que o Tagore e o Heron já ouviram de mim, né? Eu sou filho de militar de alta patente, neto de militar de alta patente mesmo, e sou criado nesse ambiente. E as minhas primeiras memórias afetivas e de percepção de vida, elas não são tão novas. Eu tenho inveja daquelas pessoas que conseguem se lembrar dos seus 2, 3 anos. Não, eu me lembro mais para os meus 7, 8 anos, quando eu começo a ter os meus primeiros lapsos de memória, os meus primeiros lapsos de memória, assim, bem, bem construídos, eles estão ligados a duas questões, tá? A primeira é o rock. É o rock. Porque sempre foi, e é até hoje, o único estilo musical que eu ouço. Eu tenho um grande problema de ouvir outros estilos musicais que não o rock, né? Muito embora dentro do rock eu me considero um eclético, porque eu ouço de tudo. E não é porque eu despreze outros ritmos, é só porque foi a minha formação mesmo, e de alguma maneira eu confesso que essa é uma limitação. Então, me lembro dos primeiros discos que eu comprei, sou da época do disco do Long Play, e o primeiro disco que eu comprei na vida mesmo é um disco do Jethro Tull, que é Aqualung. Então, o rock é das primeiras reminiscências da minha memória. E a outra é de que eu
brinquei muito em quartéis na minha infância, né? Pelas razões óbvias, né? E também, por causa disso, ouvi discussões, posicionamentos, tive acesso indireto a muita experiência com o quartel, em uma época em que o Brasil já caminhava aí para uma transição democrática, né? E de meu pai, me lembro muito bem, meu pai dizendo que era um erro os militares terem ficado tanto tempo no poder. E também outras situações particulares, que eu até acho que já conversei com vocês, mas que não importa agora. De qualquer maneira, eu tive a sorte de ter visões, inclusive, do lado do exército muito diferentes entre si, tanto do meu avô quanto do meu pai. Eu tive a sorte de me entender como pessoa exatamente no boom do rock no Brasil. Não que não existisse rock antes, existia rock de excelente qualidade no Brasil antes. Mas aquele boom, aquela massificação do rock no Brasil foi exatamente quando eu começo a me entender como pessoa, né? E eu também tive a sorte de, nesse tempo, o meu pai estar se formando ou estudando direito, eu não me lembro exatamente quando ele se forma, se gradua em direito, e aí eu comecei a ter né, trabalhado, eu e minhas irmãs, no escritório com ele, e aí já comecei a ter diálogo direto com algumas teses de direito antes mesmo de eu entrar na faculdade de direito. E bom, quando eu vou, um grande salto, eu precisava dizer isso, de onde vem, para que se entendam para que se entenda a tese que eu acho que eu consegui demonstrar no livro que eu escrevi a respeito. Quando chega 99, 2000, e eu começo a lecionar Sociologia de Direito e Direito Constitucional nas graduações, aí as minhas primeiras experiências são na Universidade de Santa Cruz do Sul, e depois na Universidade de Passo Fundo e na Luterana do Brasil, em Carazim, eu começo a ver que aquela geração minha tinha mais ou menos o seguinte sentimento: depois da Constituição de 88, nosso trabalho parece que acabou, ou seja, quase como o ápice de uma jornada de busca por alguns ideais, e depois nós meio que nos acomodamos, a minha geração nos acomodamos, porque, afinal de contas, a Constituição de 88, ela trazia dentro dela também o engendramento social, com as questões da anistia e outras, mas ela também trazia muitos avanços que dizia muito a sociedade brasileira clamava. E aí eu falo não somente na questão do retorno da liberdade de expressão, mas também de outras reflexões sociais que eram muito presentes na época, como é o caso, por exemplo, das caravanas da saúde e o estabelecimento da saúde como direito na Constituição. Então, quase como, imagino que vocês músicos, eu não sou músico, né? Que vocês músicos, quando consigam fazer aquela obra definitiva da sua carreira, que vocês tenham uma grande satisfação, e depois os outros trabalhos vocês sempre tenham que tentar superar aquele anterior. O problema é que os juristas não tentaram superar a Constituição de 88, eles demoraram muito tempo para colocar algumas questões em prática. Imagine que eu entrei na graduação ou 89 ou 90, eu não me lembro, tá? É um dos dois anos que eu entrei na graduação, e eu tive um professor de direito constitucional que dizia que não era para eu estudar pela nova Constituição. Eu tive os dois semestres de direito constitucional pela Constituição de 67, porque ele dizia que essa Constituição não ia pegar e jamais isso ia ser aplicado no Brasil. E tanto que os dois grandes monstros da minha formação jurídica foram o Código do Consumidor, né, e a Lei de Estatuto da Criança e do Adolescente, porque ambos os códigos, né, já embebidos dessa Constituição de Cidadã e da Concepção Cidadã de Direito,
eles eram muito diferentes daquele tipo de direito aplicado. Tanto que a constitucionalização do direito civil vem mais tarde, até hoje é um grande problema a constitucionalização do direito penal e outras questões. Bom, e na medida em que eu vou dando aula, 2000, 2001, 2002, 2013, eu senti um certo fastio dos alunos com a Constituição de 88 e uma geração que já nasceu com aquilo pronto, dado naquela expressão americana take for granted, de que se esqueceu um pouco de que direitos nos finais, no final das contas, eles são resultado de uma aquisição social evolutiva, na linguagem do... A gente tem sempre questões de que podem fazer com que determinados direitos possam retroceder ou não. 2001, 2002, 2013, aí chega 2010 e eu estou cansado, já falando as mesmas coisas sempre, e a meninada, enfim. Acontece que em 2013 dá um boom nas ruas e a gente não sabe o que houve, o que veio, de que maneira foi. Eu tinha um estagiário que hoje está na Austrália fazendo doutorado, o Alexandre, que ia naqueles movimentos. Eu olhei para minha esposa, que é uma criminóloga, a Renata, e disse, olha, está acontecendo alguma coisa na rua, eu acho que a gente tem que ir. Né? Esses vídeos estão disponíveis no YouTube, eu e o professor Sara de Carvalho, a gente organizou manifestos na Praça da Matriz, aqui em Porto Alegre, nós chamamos de Praça da Matrix, né? Se vocês derem um Google, vocês vão achar isso no YouTube. E foram experiências das quais eu nunca esqueci, porque quando a gente chega lá, por exemplo, havia um ônibus da Polícia Militar e helicópteros em cima de nós. Ali foi uma das vezes na vida que eu realmente me senti um rockstar, né? A gente está fazendo algo muito perigoso, aparentemente. 1000 pessoas, mais ou menos, estavam presentes lá enquanto a gente estava por lá. E o 2013 foi um clique para mim. E eu achei que eu precisava propor um projeto de pesquisa que se desdobrou em 3 livros, e o Direito e Rock é o primeiro livro, tá? E nós fizemos esse projeto de pesquisa, propusemos ao CNPq, é o Direito e Rock, o outro é Jornadas de Junho, e o último é As Constituições Estão Mortas. No Direito e Rock, eu pensei que havia uma maneira de contar a história da democracia recente do Brasil por meio do rock. E aí, óbvio, que aquelas menções que eu falei de como as minhas primeiras memórias como pessoa me levaram a achar esse caminho. Foi um prazer tremendo, tremendo, porque em tempos de Spotify e Apple Music ou Amazon Music, eu passei um ano ouvindo todas as bandas de novo de um determinado período que eu recortei e redescobri muita coisa boa, muita coisa ruim, enfim, Camisa de Vênus, por exemplo, era uma banda seminal na época, ainda o é, porque eles ainda tocam, mesmo que esporadicamente, de qualquer sorte. E aí, para não enrolar muito, eu tive muita surpresa durante a feitura do livro, porque há uma tese, e aí eu vou tentar, agora já acabando mesmo essa primeira intervenção, que está presente, eu consegui demonstrar isso, está lá no livro. Toda vez que o rock and roll ele é mainstream, tá bem? Como ele não é agora, tá? Em qualquer lugar do mundo, ele só é mainstream quando ele consegue sintonizar com o que a gente chama de expectativas normativas sociais. Não com as leis, mas com aquilo que a sociedade pensa sobre a reflexividade das leis ou do direito perante a própria sociedade. É um processo autorreferencial? É, mas é assim mesmo. Então, por que o rock brasileiro foi tão grande nos anos de 84, 85 e 86, que são exatamente os anos que eu abordo na obra? Porque ele estava absolutamente sincronizado com as expectativas normativas da sociedade. Ele trazia uma simplicidade, ele é um rock relativamente simples na sua execução, mas ao mesmo tempo ele trazia um discurso, que era um discurso que encontrava eco na sociedade.
Toda vez que isso acontecer, quando o rock encontra as expectativas normativas de determinada sociedade, ele acaba sendo mainstream. E ele acaba tendo um potencial de difusão, e aí não dá tempo aqui, mas a gente vai estar no debate, porque também a pesquisa me levou a demonstrar que, inclusive, por razões da simplicidade, da batida, do compasso, do jeito do rock, ele é um do... E aí eu posso dizer com razão, ele não é o único tipo de expressão musical, evidentemente que não, que possui o condão de abrir as portas da percepção, como diria o Aldous Huxley, do direito para as outras questões sociais. Não é só o rock que faz isso, óbvio. Obviamente que o samba fez isso em determinado momento, o rap fez e faz isso em determinado momento, o hip hop fez e faz isso em determinado momento, isso não é um problema, tá? Mas é só o rock que consegue ser mainstream com expectativas normativas. Só o rock. Você não tem o mesmo efeito nos outros gêneros musicais, né? Normalmente, os outros gêneros musicais, para ser mainstream, eles não abordam expectativas normativas da sociedade. Eles abordam outros temas. Quando o rock começa a abordar outros temas que não expectativas normativas, ele passa a ser underground e ele não consegue competir com o sertanejo universitário e ou com outras questões. Tá? Isso é algo que se repete em todas as localidades do mundo em que existem, esse é o terceiro livro, que é o Construções Estão Mortas, em que existem o que eu chamo de momentos constituintes por meio de comunicações constitucionalizantes. Ou seja, se você quiser ter um cheiro se a sociedade vai mudar, você pode olhar se o tipo de rock que está sendo feito naquela sociedade corresponde a expectativas normativas. Existe um padrão, acho que deu para mostrar isso. E aí, só para provocar os colegas, né, eu nunca vi alguma mudança social ser feita ao som de um ritmo musical que não te provoque que você saia do seu lugar, que você se do it yourself, o tema o lema do punk, né? You too, você também pode fazer isso, né? E isso sem falar na como o rock transformou uma geração a partir dos anos 50, como ele provocou tudo isso, como ele é realmente o único gênero musical ligado ao direito por meio do country do blues, das suas nascenças. Mas eu acho que essa pontuação inicial aqui é uma provocação para todos os colegas, né? E no final, o livro que eu escrevi sobre direito e rock, ele não deixa de ser um livro de sociologia da Constituição de 88, mas contado, explicado por meio do rock brasileiro dos anos 80, que, aliás, ainda é o tipo de rock que a meninada ouve até hoje, né? Ainda as bandas grandes, mesmo que os nossos heróis tenham morrido de overdose, ainda as bandas grandes desse país são bandas daquela época, daquele pequeno período de 3 anos em que o rock, e eu não digo que foi o rock que mudou o Brasil, isso é ingênuo dizer, mas em que o rock foi capaz de dar vazão para uma expectativa normativa social. Acho que era isso, agora. E a grande expectativa social era a democracia, né? Era a volta da democracia no Brasil. Professor Germano, quando eu vejo você falar, a gente vai ter um momento de debate, eu vou pontuar isso bastante, mas o que eu percebo é que a sua busca pelo estudo de direito, seja com a arte, seja com a música, está muito relacionada também à sua história, de seus avanços enquanto indivíduo, e principalmente essa luta diária, né? Eu vejo você falar, eu vejo que é muito a história, é uma história sua, de procura, de resgate, de raízes, uma história de que você veio hoje aqui compartilhar com a gente, mas eu não vou antecipar o debate. Eu vou deixar ele aqui, porque eu vou escutar a professora Bianca Pazini, que eu já coloco aqui, depois da fala do professor Germano, professora Bianca,
A gente vai escutar você um pouquinho, para em 15 minutos, uma apresentação sobre sua temática, sobre sua relação com a arte e com a música, nesse contexto de democracia brasileira. E logo depois que a gente fizer essa rodada, a gente vai falar com todo mundo. E não se preocupem que eu vou pincelar, eu e o público vai pincelar vocês um bocado. Tá bom? Professor Germano e eu vamos estar aqui no backstage e daqui a pouco a gente volta. Professora Bianca. Então, bom dia novamente a todos e todas. Um prazer, uma satisfação, né, estar aqui com vocês. Sobretudo para falar de um tema que é tão rico, né, tão belo e tão estético, né, em sua própria característica básica, assim. Muito bom ouvir o professor Germano e tenho a felicidade de estar nessa manhã com uma das minhas tantas referências na dissertação de mestrado. O professor Germano foi a referência com o seu livro sobre Constituição, Direito e Literatura, assim como foi o professor Tagore, assim como foi o professor Heron, foram minhas referências, né, na área de direitos animais. E é muito bacana, né, perceber essa busca do cientista, né, essa busca pessoal do cientista. E eu acho que é uma característica que todos que temos a fala nessa manhã, temos a característica, então, de não conseguir separar a sua trajetória pessoal da sua trajetória profissional, no sentido de que buscamos, no trabalho que realizamos, algo de realização do humano, algo de busca de desejos, de busca de uma sociedade melhor, de partilha de anseios, né, em torno de uma sociedade melhor. E eu acho que o direito vai ser o instrumento a rigor, né, de manifestação do poder e um instrumento que vai nos permitir isso a partir de uma linguagem de poder, a partir de uma linguagem normativa, mas que, se desempenhado sozinho, tende a construir uma sociedade talvez distanciada desses desejos, né? O direito enquanto norma, o direito enquanto algo positivo dado pelo legislador ou pelas fontes institucionais de poder, ele tende a não trazer por si essa manifestação do direito enquanto manifestação do desejo, essa vertente que o direito tem o potencial de ser, mas via de regra não é, de sociedade plural, sociedade humana, sociedade, então, que visa manifestar, então, essa riqueza, né? Esse colorido, essa multidiversidade e essas várias formas de se manifestar no mundo. Então, o direito, vai dizer o Kafka, por exemplo, né, que é uma fonte da literatura, e eu vou dar uma passeada, talvez, nessas fontes mais artísticas para depois chegar na música e no rock. O direito, enquanto manifestação cotidiana, que se dá basicamente por meio da norma, é pura forma vazia e sem conteúdo, vai dizer o Kafka, né? O direito, como vai dizer o professor Rodrigues, vai ser, na verdade, uma manifestação fria, reta, né? Da reta razão cartesiana, via de regra. E me parece que a arte e outras fontes, né, que são mais humanitárias, outras fontes que têm um diálogo mais cotidiano com as coisas do ser humano, vão permitir, então, arejar, né, esse direito enquanto manifestação normativa. Essa vertente e essa possibilidade de pensar e pesquisar o direito através de outras fontes, como a arte, de um modo geral, o cinema, a literatura, o teatro e a música, e chegaremos no rock, então nos permitem pensar o direito para quem ele realmente precisa ser, né? Um direito plural, um direito colorido, um direito não aquele, né, preto no branco, dado por um número específico de pessoas que tendem a simbolizá-lo por meio de uma norma em preto e branco,
né? Então, para tentar pontuar a minha fala e para tentar ser um pouco mais objetiva, e fico feliz que Fernando esteja conosco, né? E professora Raquel, que foi a minha orientadora da vida toda aí. E ontem eu e a professora Raquel, ontem ainda conversávamos que estamos escrevendo um artigo sobre a questão das mulheres em tempo de pandemia. E enquanto eu escrevia o artigo, que não tensiona, em princípio, com a arte e com outras vertentes, de vertentes estéticas, né, como fonte do direito, mas enquanto eu escrevi um artigo sobre direito e gênero, direito e mulheres, eu pensava em Beatles, porque, inevitavelmente, a arte ela acaba permeando meu pensamento e a minha forma de ter ideias dentro do mundo jurídico. E aí, enquanto eu escrevi um artigo sobre mulheres em tempos de pandemia, eu pensava em Beatles, né? E aí eu vou um pouco para o fim da minha fala, já adiantando, e depois eu volto para tentar dar algum sentido. E aí, enquanto eu escrevia sobre mulheres, eu pensava em músicas, inevitavelmente eu pensava em músicas dos Beatles, que trazem um pouco o papel da mulher na sociedade contemporânea, né? E, inevitavelmente, pude pensar que talvez Lennon e McCartney tenham ido bem mais adiante do que muitos dos nossos pensadores das ciências, né? Ditas, ou assim consideradas. E em Lady Madonna, por exemplo, né? O Paul McCartney, que os colegas aqui que acompanham sabem que eu sou fã, Paul McCartney já falava, né, dessa mulher que consegue equilibrar finanças, os filhos aos seus pés e toda a correria do dia a dia, né. Me lembrava também de Eleanor Rigby, né, que em algum momento, além de estar do lado de fora da igreja, enquanto outros casam, também tem uma máscara ao lado de sua porta. Ontem eu prestava atenção na letra da música e refletindo sobre ela, eu me dei conta que máscara é essa, né? Que máscara que ela guarda? Para quem é essa máscara que ela guarda? E aí ontem, em diálogo com essa questão da pandemia, eu ainda pensei, brincando talvez comigo mesma, pensei assim, bom, essa máscara é para ela mesmo, né? Porque ela precisa sair à rua de máscara hoje, essa mulher que está aí à espera e solitária, né? E pensava até em Marta, de Marta, My Dear, também do Paul McCartney, né? As três músicas, coincidentemente, do Paul. Pensava que Marta, que Paul homenageia em sua música, é uma fêmea, sim, e aparentemente uma fêmea, né, que num primeiro momento parece humana, mas que é uma fêmea, na verdade, uma fêmea canina, que ele homenageia em sua música, demonstrando algo bem interessante, talvez sem querer, mas aí eu me dou o direito de fazer uma exegese ampliativa, né? Talvez uma análise indutiva dessa música de Paul McCartney, em que, homenageando Marta, ele trazia um laço de afeto com um humano, com um não humano, melhor dizendo, né? Com um indivíduo, com um ser, que, não obstante não humano, era, portanto, alguém de seus afetos e de suas relações pessoais. E ao trazer Marta como sua relação pessoal, ele nos permite, então, pensar, quem sabe, e por que não, o animal como sujeito de direitos. Então, percebam que me parece que o rock, a arte e as manifestações dos músicos, escritores, cineastas, teatrólogos, elas são uma forma de tensionar as relações sociais, são uma forma de pensar a sociedade que o direito vai depois codificar por meio de normas e mandamentos e relações de poder enunciadas e hierarquizadas. Então, me parece que a arte ela é um campo muito fértil para tensionar o status quo. A arte, então, ela me parece uma fonte hábil para pensar o direito como instituinte de novas condições, e não aquele direito padrão, codificado, reto, linear, que é, via de regra, apenas instituído, apenas meio de manutenção do status quo. Então, assim,
E aí, eu tive a felicidade de partilhar um pouco desses pensamentos com o professor Heron. Eu e o professor Heron, então, estamos em fase de conclusão, dá para dizer, acho que já temos o texto, né? Agora é fazer a revisão final para pensar a publicação, de um texto que justamente traz esse diálogo entre direito, o direito como possibilidade de manifestação do amor, e um veículo interessante para pensar esse direito enquanto manifestação do amor é justamente pensar o direito a partir do rock. Mais especificamente, o direito a partir de Beatles. E mais especificamente ainda, o direito a partir do Submarino Amarelo, né? Que espero que seria muito legal se quem não conhece ainda tivesse contato com essa obra cinematográfica, que é um filme, né? Então, há um filme dos Beatles, chamado Yellow Submarine, que é o mesmo nome do álbum, né? E que vai trazer uma narrativa, e aí dialogando também com a questão da democracia, vai trazer uma narrativa em que os Beatles, ali os quatro personagens, né? Ringo, John, Paul e George, vão até Pepperland, que é um território, né, dado na narrativa, território este que passa por uma opressão de uns vilões amados, Dani, bom dia, saudades, amiga querida. Então, estes Beatles, então, se colocam como aqueles que levam a Pepperland a tentativa de libertação desta opressão que se apresenta lá naquele território. Essa opressão é dada pelos malvados azuis, pelos Blue Minis, né, que impõem, dentro daquele momento, uma ditadura do cinza, uma ditadura do petrificado, uma imposição da infelicidade, uma imposição do cinza em detrimento do colorido. E aí, me parece que, além, então, de trazer essa a narrativa que está na superfície, que é os Beatles como heróis, tem por trás ali um apelo à democracia, um apelo ao colorido, um apelo aos diferentes, à possibilidade de manifestação dos diferentes. E, acima de tudo, um apelo à libertação, à estética, à alegria, à felicidade e ao amor. Então, o que parece, num primeiro momento, uma narrativa feliz, psicodélica, do final dos anos 60, né, que traz um apelo a toda aquela lógica estética do final dos anos 60, tem mais do que isso uma possibilidade de pensar o direito, de pensar a democracia e de pensar as relações de poder, né? Então, o que a gente, em vários momentos da história, e hoje ainda, talvez, a gente vê como manifestações antidemocráticas, fascistas, eventualmente, ou não tão eventualmente assim, e manifestações cinzas de imposição de uma ausência de diversidade, são tensionadas naquele filme, né? São tensionadas naquele álbum, são tensionadas por aqueles quatro que, num primeiro momento, na década de 60, eram quatro guris tolos, bom moços, que só pensavam em relações com meninas adolescentes, mas que, com o desenvolvimento de sua carreira, passam a pensar a sociedade. E passam a pensar a sociedade de maneira rica, de maneira bela, talvez a nos ensinar mais do que soubessem naquele momento. E me parece que essa é uma das grandes habilidades da arte, dentre outras, né? Vai dizer John Coetzee, um escritor, né, num livro chamado A Vida dos Animais, por meio da sua personagem, Elizabeth Costello, vai dizer que os escritores nos ensinam mais do que sabem. Os músicos também, me parece, né? Talvez Lennon e McCartney nem soubessem o legado rico que estivessem deixando. E aí, também não me atenho só a eles. Raul Seixas, por exemplo, né, em diversas músicas, apesar de não ter formação jurídica, como muitos atribuem a ele, e como, né, via de regra, os músicos não têm formação jurídica, a despeito disso, nos deixa um legado de questionamento do status quo, né? E o rock, ele vai ter essa habilidade,
como bem pontuou o professor Germano, não é só o rock que vai fazer isso, né? E como eu falava anteriormente, não é sequer só a música. A literatura, o teatro, por exemplo, uma manifestação teatral muito importante que a gente teve nas últimas décadas no Brasil, como, por exemplo, o Teatro do Oprimido, nos permite pensar, né, ou talvez desde uma perspectiva analética, desde uma perspectiva do ponto de vista do oprimido, do ponto de vista do outro, numa determinada sociedade, as relações como elas são e como elas deveriam ser, né? Então, me parece que está no tensionamento das relações, nesta dialética com os poderes instituídos, o grande saber da arte, né, e a sua grande possibilidade de legado para o direito. No mais, fico à disposição e deixamos, né, outras interlocuções para o momento do debate. Obrigada, professora. Professora Bianca, eu estava te escutando aqui, até cheguei naquela tela para dizer que certa feita em um dos eventos que fomos, você olhou para mim e falou assim, mas eu e o Heron estávamos conversando, aí você olhou para mim e falou assim, mas vocês têm um quê de Paul McCartney e John Lennon? Lembra disso? E tentou, e tentou explicar, e salvo engano, Heron estava com aquele óculos, ele falou assim, não, então eu vou definir cada um de vocês através da perspectiva de Lennon e McCartney. E eu, escutando você, eu lembrei muito desse dia, lembrei daquele nosso bate-papo pela manhã. Mas não se preocupe que a gente vai voltar a essas memórias daqui a pouco, porque eu tenho que trazer o Fred Baiano, para o debate. Fred, olha, não se preocupa, daqui a pouco eu apareço na tela sua também. É para dizer assim, temos que ir para o debate. Mas, Fred, fala um pouquinho para a gente sobre essa relação, então, com a música. Fala um pouquinho como é que a música muda a vida das pessoas. Eu vou deixar aí, quando tiver perto de 15 minutos, eu retorno, tá bom? Professora Bianca, vamos ficar aqui no backstage escutando o Fred. Daqui a pouco a gente volta. Liga o microfone, Fred. Opa! Agora? Alô? Pronto, pode ir. Pronto. Maravilha. Então, assim, respondendo primeiro a sua pergunta, antes de adentrar nos meus argumentos sobre o tema de hoje, eu quero dizer que a música, ela acalma as pessoas, ela faz com que a vida tenha mais sentido do que poderia ter se não houvesse a música, né? As artes, de uma forma geral, né? Mas, assim, eu quero pegar esse gancho da sua pergunta para adentrar na minha parte argumentativa sobre esse tema dessa nossa live, desse nosso encontro aqui, que é mais ou menos de uma forma de uma pergunta: qual o papel da música, e principalmente do rock, na construção de uma democracia, né? Bem, o nosso amigo professor Germano, ele muito bem colocou, dizendo que não é só o rock que tem essas características de conscientizar ou de trazer reflexão em prol da democracia, entre outras coisas, né? Mas que o rock, pelas expectativas normativas da sociedade, ele é o estilo que faz isso melhor, o único estilo. É uma informação nova para mim, eu acho que estou aprendendo bastante com a participação nesse debate com vocês, né? Mas, assim, pelo meu ponto de vista, enquanto músico, enquanto produtor cultural, produtor visual, eu quero voltar um pouco o tempo de quando eu comecei a ingressar nesse mundo da arte, né, através da música e com certeza foi através do rock, né? Mas antes eu quero falar o seguinte: vamos observar a música como arte, como terapia, como mídia e como ciência. Quando eu digo música como arte, eu quero dizer entretenimento, tendo como pilares a expressividade e a estética, né? Ou seja, eu expressar os meus anseios, expressar as minhas inquietações, os meus sentimentos cotidianos, né? E a estética, a busca da estética é a busca do belo, né? Fazer a música dentro de um padrão estético que eu considero bonito, belo, né?
e sem perder a expressividade que eu citei anteriormente. E a música enquanto terapia? Como é que ela se comporta quando a gente analisa a música enquanto terapia? Para a recuperação do equilíbrio mental, espiritual, físico do indivíduo? Sim. Recentemente, numa aula de música, perguntando para o meu aluno, que é muito voltado para a parte cartesiana, para a parte de matemática e de computação, como seria a sua vida sem música? E ele me respondeu prontamente, seria uma loucura, eu ficaria louco se não tivesse música na minha vida. Então, a música, para ele, naquele momento, é uma terapia, né? Então, a música tem esse entre outras artes, mas como a gente está falando principalmente de música de rock, a música, ela tem esse pilar também, esse viés de terapia. E enquanto mídia, enquanto meio de transmissão de informações, enquanto meio de comunicação social, né? A importância que a música tem, né? E, por último, enquanto ciência, quando a gente se dedica a estudar as características, as particularidades da música, né? Tentando compreender, tentando aperfeiçoar as técnicas de composição, de transmissão dessas informações musicais, e infelizmente também pelo viés da manipulação. Nós sabemos que a música é utilizada para manipular, que a publicidade, por exemplo, ela se vale muito da música, principalmente em situações de propaganda política, para chamar a atenção das pessoas e para fins de manipulação. Mas, enfim, então, antes de começar a adentrar basicamente, principalmente na questão da música e democracia, do rock e democracia, né, tentando dar exemplos e fazendo paralelos com a nossa trajetória política no Brasil, né? Queria deixar isso bem claro, esses quatro pilares da música, né? Então, assim, a música como portadora dessa mensagem crítica e reflexiva que leva, principalmente no caso do rock, para grandes massas, e massas jovens, ou seja, com cabeças em formação ainda, cheio de dúvidas, sem muita experiência do que é viver, do que é sociedade, do que é política, do que é direito, do que é democracia, né? E com muito potencial de receber novas informações e refletir sobre elas, né? E, consequentemente, construir a sua personalidade, construir um cidadão, né, propriamente. Então, são questões que eu quero também trazer aqui para reflexão. Muitas delas eu não trago em forma de afirmação, eu trago em forma de reflexão, de quase que perguntas, mas perguntas de forma indireta. Vamos pensar sobre isso também, né? Então, como o professor Germano citou algumas vezes, a Constituição de 88, que agora, no dia 22 de setembro, vai completar os 32 anos, né? Que foi um marco com a era de ouro do rock nacional, né? Nos anos 80, início dos anos 80, foi marcado com a presença do rock nacional, né? Então, é um ponto muito importante para ser pensado. E, como eu falei anteriormente, tentar fazer um paralelo entre o que foi produzido de rock, especificamente, de conteúdo significativo para reflexão e mudança de paradigmas, e mudança de comportamento, e mudança de pensamento, não que tenha que mudar, mas que tenha que, pelo menos, parar as pessoas para fazerem elas pensarem e, a partir daí, elas tomarem a decisão que melhor couberem a ela, para a vida delas. Qual a influência que as composições a influência desses artistas tiveram na construção da democracia pleiteada há muito tempo, obviamente, por conta de tanto tempo de regime militar, e que, enfim, foi conseguida em 1938, né? Mas também algumas outras questões. Será que vivemos plenamente essa democracia? Mas não é, talvez, o grande foco falar e pensar sobre isso.
em compreender a importância de certas composições musicais, mais especificamente sobre o rock, e as suas influências na mentalidade das pessoas, da população, da gente, né? Eu tô me atendo ao Brasil, mas óbvio que a gente pode questionar o rock e a queda do socialismo, a gente pode questionar, existe rock em Cuba, o rock ele é vivo em Cuba, né? Como é o rock antes e hoje na antiga União Soviética e hoje na Rússia? Como é o rock naquele eixo? Né? Então, são só pontos para a gente pensar e questionar se e como esse movimento jovem, cultural, marcante, né? Ele teve influência realmente para a construção de uma democracia, entre outras coisas. O tema é democracia aqui, mas tem muitas outras questões importantes atreladas à democracia, né, para que a gente possa refletir se a importância que o rock teve nessa construção psicológica, né, nessa construção mental. Meu amigo, você quer falar alguma coisa? Não, Fred, eu estou aqui te escutando e... agradecendo, sabe por quê? Porque a forma que o musicista, a forma que o instrumentista, ele pensa as relações sociais é totalmente diferente do que a forma que o profissional do direito, advogado, juiz, promotor, ele vai compreender essa dinâmica social através da música. Certo. Aí eu já coloquei na tela aqui com a gente o professor Heron Gordilho. Sou Heron Gordilho? Libera seu microfone aí para a gente. Professor Heron Gordilho, ele conseguiu fazer esse link, né? Professor Heron, ele consegue primeiro viveu da música, ganhou prêmio na música, teve o ápice e a queda no espaço musical, que é o que todos nós passamos em alguma fase da vida, mas conseguiu se reinventar. E eu vou segurar o Fred aqui, professor Heron, e queria escutar você. Aliás, eu vou deixar os dois na tela para a gente fazer ainda melhor. Eu vou colocar aqui um clipe elaborado por vocês, pensado nessa dinâmica. Convido o professor Germano e a professora Bianca para assistirem. E a gente vai assistir aqui. Todo mundo vai sair da tela, vai passar o clipe, que eu quero entender isso. Como é que a gente pode se reinventar cada dia? Como é que a gente pode superar esse alto e baixo do nosso cotidiano e da nossa democracia? Eu vou colocar o clipe e a gente volta. 2 minutinhos. Na velha rua suja do centro da nossa cidade, e Peter Parker já deixou a pobre Debbie a ver navios, pois o perigoso super vilão já está atraindo a população. Tudo acontece no piscar de olhos, todos estão a correr perigo. Enquanto isso, o Homem-Aranha sobe as paredes dos edifícios. Correndo riscos, Homem-Aranha, subindo as paredes dos edifícios, Homem-Aranha, não desespere, ele está na pista, Homem-Aranha, é o cavaleiro da justiça. A pequena Debbie foi raptada pelo Duende Verde, e super-herói, já muito aflito, entrou em ação. Mas na manhã seguinte,
Clarim Diário já publicou suas mentiras em primeira mão. Por ordem de Jota Jomerson, quero chefe da redação. Observando a vida, correndo riscos. Subindo as paredes, isso é difícil. Não desespere, ele está na pista. É um cavaleiro da justiça. Aê! Eu acho que essa é a pergunta. E, professor Aron, já para falar sobre esse reinventar, né? Esse modelo de se reinventar, como é que foi produzir um clipe musical e trabalhar, juntar o seu passado, o seu presente e o seu futuro, junto com o Fred? Bom, Tagore, primeiro eu quero agradecer ao Fredson por fazer o resgate aí. Essa música tem 30 anos, ela tem 30 anos de história e somente agora eu consegui gravar um clipe, né? Basta dizer a você que eu convidei o guitarrista Álvaro Asmar para tocar guitarra, que é um grande guitarrista, um dos maiores guitarristas que nós tivemos aqui na Bahia, que inclusive já faleceu, mas deixou aí como herança o seu filho também, que é um grande guitarrista, o Eric Asmar. Mas eu já era guitarrista, né? Porque, na verdade, eu não tinha dinheiro para comprar o pedal para fazer essa solo de guitarra aí. Então, eu convidei o Eric, ele já tinha, era um cara que tinha mais condições, ele já tinha uma guitarra com pedal, com alavanca. Então, como é a história, né? Eu era um estudante ainda de direito, estudava engenharia, né, na época, e depois fui estudar direito. Então, eu acabei, como estudante de universidade pública, não tinha grana para ter uma guitarra, porque vocês sabem que o rock é uma música que exige tecnologia, instrumentos, etc, etc. Eu inicialmente gostaria de pontuar agora que o que faz me encontrar eu com Germano, por exemplo. Germano, filho de um general, né? Aliás, a pessoa fala, filho de dois generais, porque a mãe dele também tinha um pai general. Então, dois lados da família dele eram generais. E eu, filho de um operário, né? Um operário da Petrobras, vice-presidente, que foi vice-presidente do sindicato da Petrobras, e que foi caçado pelo AI-5. Né? Teve seus direitos políticos cassados pelo AI-5. E hoje a gente se encontra aí demonstrando a força da democracia. Né? Então, o rock tem que ter ligado essas violências sociais. Aliás,
muito bem colocado no livro do professor Germano, né? Direito e Rock. Então, na Rússia o rock foi importante na mudança, na Inglaterra, quando o Margaret Thatcher estava ali, foi importante o rock, o punk rock quando surgiu, na República Tcheca, não é isso? Na ex-República, ex-Tchecoslováquia, na própria queda do Muro de Berlim. E foi justamente nesse tempo que a gente ganhou o prêmio aqui na Bahia. Eu estava me formando ainda de direito, acho que eu não estava nem formado. Assim que me formei, fui para São Paulo, depois fui para a Argentina. E quando teve a redemocratização, eu que havia lutado pela, no diretório acadêmico, né, com a música, toda aquela luta pela redemocratização, mas a gente decidiu, porque o baixista Skip era argentino, decidiu ir para a Argentina. Né? Então, nós fomos uma banda que... Então, nós, quando eu voltei, já tinha... Não vivia a redemocratização, não vivia a nova constituinte, porque quando eu voltei em 89, já tinha a nova constituinte, só deu tempo de ver o Bahia campeão aqui, a semifinal com o Fluminense, depois com o Inter do meu amigo Germano, que... mas o Inter depois foi campeão mundial, então é isso mesmo. O futebol é igual à vida, né? Por isso que ele desperta tantas paixões, né? Ele permite que você ganhe, perca, etc, etc. Então, o rock sempre teve essa função, né? Eu sempre fui muito apaixonado por essa coisa do... Eu sempre gostei de brancos fazendo música de negros. Por exemplo, você vai ver que essa música tem influência grande, forte, grande nos Beach Boys. Como sempre gostei também de negros fazendo música de branco. Música de branco enorme, em aspas, né? Jimi Hendrix, né? Então, eu acho que aí vocês vão ver que tem uma mistura de Jimi Hendrix, você negócio de Prince, todos esses caras que fazem essa mescla aí, já que o rock é uma música de brancos empobrecidos, né? Em todo lugar do mundo, apesar dela ter sua origem lá na música negra, brancos que foram, né, conviver com negros, dançar e aprender aquela forma de música, mas basicamente, desde Elvis, os Beatles, Rolling Stones, as grandes bandas de rock, são, né, são uma música da juventude branca que se rebela contra um determinado sistema. Então, como eu sempre gostei dessa mescla, né, o rock, né, sempre me identificou. Não que eu nunca gostasse do samba, aqui na Bahia, os músicos baianos tocam trio elétrico, tocam show, eu toquei chorinho, toco samba, participamos de todas as vertentes musicais. A Bahia é muito, muito mesclada, muito mestiça, então ela tem essa influência aí de todos. Então aí veio essa música, o Homem-Aranha, que a gente ganhou, foi o Caymmi, e eles gravaram esse disco, né? E a gente colocou essa música no Homem-Aranha. A banda, ela vai celebrar em si, ela já é um nome, foi um nome colocado pelo Celso. Ela em si já é uma crítica, porque o que é lavagem cerebral? Lavagem cerebral o que todo regime totalitário faz, né? Ou seja, toda ditadura ela procura fazer a cabeça de esquerda ou de direita, né? Lavagem cerebral, fazer uma lavagem cerebral em seu povo para que seu povo aceite essa figura poderosa que é o ditador. Né? Um dos exemplos máximos foi Stalin na Rússia e Hitler na Alemanha. Então, isso é sempre um processo de destruição da individualidade das pessoas, né? A destruição da individualidade, principalmente do isolamento político da sociedade e depois do isolamento social. Então, daí a Hannah Arendt vai dizer que todo totalitarismo ele procura tornar as pessoas solitárias justamente para se submeter a esse regime. Então, a democracia, claro, o rock sempre teve por trás, e sempre que o regime democrático está, foi assim nesse boom em 89, quando eu participei também, a minha banda chegou a fazer um pouco de sucesso nesse estádio, mas em São Paulo, fomos para a Argentina, mas eu costumo dizer que nessa geração, vocês podem ver aqui atrás o cartaz das principais bandas de rock na época, que é do Jornal à Tarde, né? Ali tem o Camisa de Vênus, o Ramal 12, foram bandas que aqui na Bahia que tiveram destaque. O Camisa de Vênus foi para São Paulo, também foi para o Rio Grande do Sul e teve um sucesso nacional, mas as demais bandas, como a nossa Lavagem Cerebral, elas acabaram não tendo essa grande repercussão e podemos dizer que o máximo que pode se transformar numa banda cult, né?
essa função do lançamento desse clipe. Então, gente, o rock sempre está por trás desse debate da democracia, né? É claro que a gente tem no rock, muitas vezes, se você for olhar o discurso de bandas de rock, nem sempre as bandas de rock são progressistas, muitas vezes, ela, apesar de ser rebelde, tem a rebeldia conservadora, né? Se você for olhar essas bandas aí, o Traje a Rigor, né? Homofóbica, o próprio Camisa de Vênus, machista, né? O Guns N' Roses, racista. Então, você vai encontrar também dentro do discurso do o Beastie Boys, que eu gostava tanto, que, aliás, você vê que sofre influência fazendo rap, meio rap com heavy metal, tem um discurso extremamente machista. Aliás, eu estava vendo um documentário do Beastie Boys essa semana, e os Beastie Boys, Adam Rock, aquela turma toda, eles tinham mulheres, a banda inicialmente era com mulheres. Quando eles foram fazer aquele rap, que é uma música de brancos, negros, eles expulsaram as mulheres, né? E fizeram todo aquele tema. Então, nem sempre o rock ele é o instituto de rebeldia, mas ele também tem componentes, como na sociedade, extremamente conservadores, né? Porque é feito por jovens brancos, né? Empobrecidos, né? Normalmente como punk, e homens, né? É uma música de jovens, homens que estão ali, usa aquela libido sexual ali, que está meio reprimida numa sociedade, para estourar dentro do sistema. Então, é essa a grande... Aí hoje vem a discussão, o que é que o rock tem a ver hoje com a nossa democracia, né? Então, estamos assistindo aí, recentemente, aí um debate ontem da declaração do ministro Gilmar Mendes, né, criticando o excesso de militares que tem hoje no governo brasileiro, e que nem a ditadura fez isso, né? Ter tantos militares retirando. Aí eu coloco um exemplo, talvez a gente tenha... Apesar de eu achei que o ministro foi um pouco deselegante com o exército brasileiro, mas ele colocou um tema para a gente refletir, né? Porque, veja só, nenhuma democracia no mundo, os militares podem ocupar cargos de civis, porque são pessoas armadas, né? Que têm uma função, nem militares, nem policiais, nem policiais militares, policiais civis, né? Porque não é... Assim como promotores, também juízes não podem. Vocês viram que o Sérgio Moro, para assumir, teve que abandonar a magistratura. Entendeu? Então, por quê? Porque isso gera um problema. Você não pode ter um juiz que está fazendo política ao mesmo tempo. Não pode ter um promotor, né? O Supremo foi importante, inclusive, quando um colega meu foi nomeado ministro da Justiça, o colega Wellington Lima e Silva, o Supremo disse, não, promotores não podem ocupar. Se você quer ser político, você abandone, deixa o cargo de promotor e vai ser ministro. E foi isso que aconteceu. Mas com os militares isso não aconteceu. Então, o Brasil é uma democracia que permite que pessoas armadas, né, ocupem cargos que são cargos de civis, não é função. Ele vai para a reserva, se abandona a carreira e vai seguir. Até essa questão do Brasil também, o Brasil tem a democracia extremamente complicada, você permite que o cara é deputado e o cara vai ser ministro, o cara fica em promiscuidade entre poder executivo e poder legislativo. Isso, qual é a função disso? O que é que, na fim de linha, gera corrupção, né? Porque toda vez que você tem essa promiscuidade aí de uma coisa e outra, você vai usar, claro que você vai usar esse tipo de o seu cargo ou o que você tem outro para poder fazer. Então, a gente precisa de uma reforma política efetiva. Né? O próprio sistema político brasileiro, professor Germano Sotagori, professor Bianca, Fred, só esse sistema de voto proporcional com lista aberta só existe no Brasil e na Finlândia. Ou seja, na Islândia, ou seja, o Brasil tem coisas que somente, né, que nenhuma democracia adota. Então, isso aí permite, inclusive, que fragilize a nossa democracia, porque esse tipo de coisa permite corrupção, né? E quando corrupção é sempre um motivo, né, de pessoas que querem um regime mais fechado se apresente como salvadores, como querendo livrar. Então, essa é a conclusão que eu coloco. Nós precisamos efetivamente de uma reforma política que sabe que como é toda democracia forte no mundo, né? Com voto distrital, essa eleição não ser tão cara, etc, etc. E, por fim, só para concluir, o Homem-Aranha, né? O bom Homem-Aranha, o que tinha a ver? Um jovem, tinha 27, 28 anos, né, quando fiz essa letra. O Homem-Aranha era aquela coisa americana, né? Ou seja, apesar de nós, na época, lutávamos contra a ditadura, mas... o mundo comunista não tem uma cultura assim universal, né? E quem tem são os americanos, né? Eles gostavam de música americana, de rock americano e de heróis americanos, né? Então, cresci vendo ali o Homem-Aranha, que era um super-herói que eu sempre me identifiquei.
porque ele não era um super-herói vencedor, ele era um super-herói com problemas existenciais, que tinha perdido os pais, que foi criado pela tia, que sempre estava deprimido, que tinha, né? Mas no fundo, no fundo, se a gente for pensar quem é o Homem-Aranha é um miliciano, né? É um cara que faz, é um justiceiro, né? Então, hoje, talvez, eu não tivesse essa concepção, porque ele é o cara que, por isso que a imprensa, que é representada por J.J. Jameson, que é o Clarim Diário, se revolta com ele, porque ele é um jornalista, mas, no fundo, ele exerce outro poder. Quer dizer, ele de dia é jornalista, de noite ele pega as armas e vai prender os bandidos, né? De uma forma paramilitar, né? Então, seria muito importante aí hoje eu fazer essa crítica aí do Homem-Aranha enquanto super-herói. Ok, professor? Estou aberto ao debate aí para a gente discutir. Eu agradeço já desde já a todos. Eu estava aqui elaborando essa nossa primeira rodada, professores, sobre o que a gente ia debater. E eu vou começar, então, com a fala do professor Heron, sobre o papel da cultura e da arte, em especial no Ocidente, a cultura e a arte norte-americana, dentro da nossa dinâmica social. Eu fico olhando, eu vou pegar a fala dele, do Homem-Aranha. Se você passar para observar, no cinema, professores, nos últimos 10 anos, as maiores bilheterias do cinema brasileiro e mundial são bilheterias que falam de vingadores, super-heróis, e super-heróis que têm suas deficiências, seus problemas, suas repercussões, e procura, de alguma forma, fazer a diferença na sociedade em que vive. Aí a gente escuta o professor Heron falar sobre o clipe, falar sobre a juventude, seus dilemas para seguir adiante. E nas músicas que o professor Germano trabalhou com a gente, falou com a gente começa a observar que cada música é para um momento especial em nossa história, que se encaixa no nosso momento de vida, que se encaixa no nosso momento de introspecção. Aí eu vou começar com a professora Bianca. Liga seu microfone aí, professora Bianca. Professora Bianca, como é, então, que a gente encontra nessa panaceia que é a arte, é a música, é o cinema, respostas para nossos questionamentos diários? Boa, Tacoas. Nossa, vamos ver se dou conta, né, do desafio colocado pelo meu amigo aí. Bom, pois é, me parece que como colocaram todos esses que dialogaram conosco até agora, né, professor Germano, professor Heron, Fred e você mesmo, tá agora, a gente vai ver que a arte, ela confirma e nega, né, às vezes ela é progresso, às vezes ela é conservadorismo, ela não tem, né, uma linha única, ela é justamente formada pela pluralidade, né, por todos que têm acesso a ela e por todas as visões de mundo que a compõem, portanto. E eu acho que dessa forma, a gente vai tirar dela aquilo que a própria ética vai moldar e aquilo que me parece que a gente tem que fazer um filtro, sim, né, no sentido de retirar aquilo que a ética permite retirar e que as visões humanitárias e plurais de mundo nos permitem oferecer. Mais especificamente na área do direito, me parece que ela não vai funcionar, evidente, como uma fonte formal do direito, né? A gente não vai colocar a arte como uma fonte ao lado da lei, da jurisprudência, né? Da Constituição. Mas eu vejo um potencial muito forte da arte como uma ferramenta pedagógica para o ensino do direito. E aí eu penso muito em Lira Filho e penso muito em Vará, que são dois autores que eu gosto muito. E o Lira Filho, especificamente, ele tem um texto curtinho, é um artigo, basicamente, que ele fala no direito que se ensina errado, né? E ele fala, então, em um direito que é sempre dado a partir do Estado e que não oferece outras perspectivas de mundo.
E, portanto, a arte, minando esse direito unilateralmente imposto pelo Estado, possibilitaria, então, uma fonte de pensar esse direito de maneira plural, diversa, rica, estética, colorida, ou como queiramos, né? Curva, talvez. E aí, para encerrar a ideia, eu acho que nessa perspectiva, talvez com uma potente fonte de pedagogia jurídica. E aí, em sala de aula, a gente transforma os juristas em formação, e esses juristas em formação, que não leem mais apenas os códigos e manuais, mas leem literatura, assistem ao teatro, vão ao cinema, se transformam enquanto seres humanos e, portanto, depois, na posterior aplicação do direito. Eu acho que eu, como professora, não consigo pensar muito diferente disso, né? Pelo potencial que a arte pode nos oferecer, então, dentro das escolas de direito, me parece. Seria professor Germano, liga seu microfone aí, que eu quero falar com você também. Me diga uma coisa. Professora Bianca diz para a gente que tem uma função pedagógica, a arte, a literatura, a música, o cinema. Mas, no caso do rock, nem sempre ele vem para educar, né? Às vezes ele vem para transgredir, ele vem para falar algo que a gente não tem coragem de dizer, e às vezes já determinados grupos de rock, determinadas músicas que a gente pode ouvir, vem também com o elemento ideológico daquela sociedade que o fez. Então, você vai encontrar desde músicas de rock de protesto, mas você também vai encontrar música de rock com teores racistas, com teores sectários, com teores misóginos. Como é que a gente consegue, então, educar dentro dessa pluralidade? A pergunta é ótima, Tagore, porque o Heron, o professor Heron Pinsky... Vamos lá, o rock, como qualquer arte, né? Qualquer uma delas, ele vai ter expressões racistas, ele vai ter expressões homofóbicas, ele vai ter expressões, enfim, de todo gênero. Ele faz parte, ele está dentro da sociedade, ele não está imune a esse. E os exemplos são inúmeros, aqui o Heron citou alguns deles, né, mas são vários, né? Imagina pegar uma banda brasileira do início dos anos 90, né, o Raimundos, com aquelas letras em que diminuía e muito o papel das mulheres na sociedade, e tinha bastante repercussão no Brasil, foi uma banda famosa e tal. Então, isso existe, isso acontece, mas acontece em qualquer tipo de arte, tá, agora. Isso não é exclusividade do direito, né? Basta que a gente se lembre um pouco de apropriações de alguns músicos que pessoas não exatamente democráticas já fizeram ao longo do tempo, né? Como é o caso da Cavalgada das Valquírias, por exemplo, com a pessoa que a gente sabe, o inominável. De qualquer sorte, essa postura aí do rock, tá, agora, de ele ter algum discurso de transgressão, né? Ele tá ligado, e aí não que eu discorde do Fred nem do Heron, né? O rock é sim uma música de branco empobrecido, é isso mesmo. E ele é uma música, tanto quanto o samba, tanto quanto o rap, tanto quanto o hip hop, de origem negra, mas principalmente daquilo que se chama nos Estados Unidos de ballrooms, né? Vamos botar para o português, para o brasileiro, né, assim, periferia, né? Ele nasceu na periferia, ele nasceu lá, e em determinado momento, e acho que esse é o grande problema, né, ele precisa ser embranquecido para que ele possa ser, e eu estou falando dos anos 50, evidentemente, que ele possa ser consumido em larga escala, né? Na verdade, Heron, você bem sabe, até hoje é muito difícil você ver, né, bandas que não sejam compostas única e exclusivamente de brancos no rock. Ainda é bastante difícil de ver, né, uma banda como Living Color, por exemplo,
composta... Deixa eu fazer um ponto, professor Germano, então. Então, para eu fazer arte e cultura, para eu fazer rock, haveria necessidade de ser politicamente correto? Ou isso, quando a gente trabalha o direito com rock, a gente entende isso, que essa ideia, essa ideologia de ser politicamente correto, também ela não se sustenta dentro da sociedade? Pode ser polêmico, eu vou dizer, mas nenhuma arte pode ser politicamente correta, na essência, senão ela não vai ter a capacidade nem de modificar a sociedade e nem de ter reverberação, mas aí é qualquer arte, qualquer tipo de arte, né? Qualquer um. Tá? Agora, depende também do que se considera politicamente correto. Não, ela vem da vida ditadura, né? Exato, né? O grande problema do consenso, né, é que em algum momento você trava a discussão. Mas para não fugir da resposta, Tagore, e reforçando o ponto inicial, quando é que o rock consegue sair um pouco de ser só arte? Ele tem uma função, evidentemente, como o professor Fred disse, de ser componente da tua vida afetiva, de ser um anteparo para os teus problemas, né? Quantos de nós aqui não nos refugiamos num quarto com algum problema e ouvir música e qualquer tipo de música, assim, evidentemente que isso existe, né? Mas o rock só consegue essa capacidade de transgredir, tá, agora. Por exemplo, no punk, né, em inglês, lá da Thatcher, né, quando ele realmente ele se conecta com aquilo que está com a sociedade. E aí, por exemplo, não adianta uma banda, por exemplo, e existem muitas hoje em dia, como Bozzy Onkels e outras, uma banda que defenda, por exemplo, neonazismo. Porque senão vai encontrar eco na sociedade. Não sei, em alguns locais vai, mas vai permanecer underground. Mas, na medida que o rock consiga achar essa liga, ele vai conseguir isso. E essa é a diferença com os outros estilos musicais, agora, porque quando os outros estilos musicais, pega a MPB dos anos 70 no Brasil, né, que é uma MPB de alto refinamento intelectual. Né, de uma, é engraçado também, outra coisa que a gente pode discutir é que em momentos de mais acirramento, agora, de liberdades individuais, normalmente é onde a arte floresce de uma maneira mais esplendorosa. Isso é fato. Você pode ver quando tem, mais acirramento vai. E você vai ver que até a própria MPB dos anos 70 no Brasil, ela também estoura, porque lá no início ela também tem uma conexão com as expectativas normativas agora. Eu vou aproveitar. Professor Heron, eu vou te chamar para o debate. Fred, se prepara que daqui a pouco é você. Professor Heron, me diga uma coisa. Pegando a fala da professora Bianca, pegando a fala do professor Germano, você acha que o acesso a esse tipo de debate que estamos fazendo aqui hoje, na série Mundo em Pandemia, entre arte, cultura, música, ela está restrita a uma elite intelectual, a um grupo que tem a possibilidade de usufruir, de conhecer e discutir esse debate? Você acha que a democratização no rock, a democratização na cultura, todo mundo consegue enxergar o que estamos vendo? Ou ficou restringido muito a determinados grupos? Ficou uma expressão elitista também de sociedade, como se fosse um canal individual entre grupos de elite para se comunicar. O que é que você acha? Bom, o rock é um estilo musical, né? É um estilo musical que se caracteriza justamente por essa rebeldia. Como é feito para os jovens, né? Ele se caracteriza por essa rebeldia. Por isso que a gente sente um certo desconforto quando a gente vê uma banda de rock com pessoas mais velhas, né? Porque ele é essencialmente uma música de jovens, né? Então, fica mais com aquele revival, uma coisa que você vê, mas não tem, né? Como o rock é um estilo, ele é um estilo musical, você pode medir o grau de democracia de uma sociedade, né? Porque o rock mexe com temas que são muito sensíveis numa sociedade, né?
uso de drogas, mesmo as coisas radicais. Uma série de... Você for pegar o rock, as letras, né, elas falam do sentimento. Os Beatles, por exemplo, que para mim foi a banda que mais conseguiu de rock, que mais se destacou nisso, porque os Beatles, como eles viajaram muito, eles tiveram experiência mundial, eles conseguiram ver o mundo todo, né? Cada música dos Beatles, você, como Bianca colocou aí, que eu estou tendo o prazer de escrever com ela sobre o Submarino Amarelo, aquilo ali, eu via o Submarino Amarelo como um filme psicodélico, que era um bando de louco que fazia aquilo, mas hoje eu entendo, eu vejo, porra, Submarino Amarelo, nós passamos 4 anos, né? Então não terminamos 4 anos para escrever esse artigo, Bianca me mandou há 4 anos, estava lendo 2016, né? Então, se você vai pegar o Submarino Amarelo, uma história super atual, porque os Beatles teve essa capacidade de perceber o mundo todo. Você pega Revolution, né? Como eles mostram ali o Back to You, Cesar, mas Revolution, mais ainda, quando os Beatles dizem, poxa, você está me perguntando qual é a minha contribuição, né? Ele diz, pô, meu amigo, eu estou fazendo o que eu posso, né? Estamos fazendo o que eu posso, cada um faz sua parte, né? Não me venha com essa revolução que você está querendo aí com ódio no coração, né? Porque essa revolução aí não é nossa, né? O rock, ele é justamente isso. E os Beatles perceberam uma coisa muito importante, que é o poder, né? Que é um entretenimento, mas que é o poder de você levar ao mundo amor. Porque tem duas coisas que se jogam, que é a mesma, que se você for pegar na psicanálise, é o mesmo lado, dois lados da mesma moeda. O ódio e o amor, né? O amor vira ódio, o ódio vira amor. Seja, normalmente, quando você não gosta de uma pessoa, você gosta dela. E, normalmente, quando você gosta de uma pessoa, você não gosta. Porque é a mesma moeda. Então, algumas pessoas exploram esse lado negro do amor, o perverso do amor, que é o ódio, né? O ressentimento. E os Beatles disseram, não, vamos explorar esse lado positivo, né? Esse lado positivo, esse lado alegre, esse lado feliz, que é o lado amoroso, né? O discurso amoroso, ele é assim. Por isso que boa parte das bandas de rock, que não se preocupam com nada, assim, né? Tem sempre, mesmo uma banda como a Legião Urbana, ela tinha sempre discurso ali do amor, né? Vamos amar todos, é preciso amar as pessoas, porque o amor ainda é um tema universal. Mas Fred, professor Fred, vou chamar você agora. Fred, liga seu microfone pra gente. Mas, Fred, apesar de tudo, é difícil ser músico. Apesar de tudo, o estudo musical é um dos estudos de maior dedicação, de maior tempo, horas dedicado a ele, e, principalmente, o estudo da música é um estudo que precisa de não só de planejamento, mas precisa que a pessoa se dedique a ele. Aí eu faço a pergunta para você, Fred. Não são muitas as dificuldades para se chegar a esse elemento musical? E essas dificuldades, ela não acaba, ela empobrece ou ela enriquece o produto final? Como a gente viu no clipe. Bem, tudo é difícil. Se a gente for pensar em ser difícil, ser advogado, ser médico, tudo é difícil. Então, a gente tem que fazer o que a gente quer fazer. A gente tem que seguir nosso coração e seguir também um pouco da razão para também não ficar dando soco e ponta de faca, né? Ninguém vai querer ser músico pobre a vida toda. Mas eu também não quero ser um profissional rico e frustrado. Cheio de grana e frustrado. Então, a gente faz como o Aaron fez. Largou temporariamente a música e foi seguir uma área que prometia mais financeiramente, mas que também ele não se prostituiu. Ele fez com amor. E depois, na medida certa, ele voltou à música, ou nunca largou a música, estava ali arranhando no violão, na guitarra, de vez em quando. Eu toquei com o Heron na Jam Session, aqui em Salvador. Para quem não é daqui do Falando, aqui em Salvador, tem a famosa Jam Session do Solar do Leão. E eu não conhecia o Heron, embora a gente tenha os meus amigos, Celso, do Lava Cerebral, Flávio, baterista do Lava Cerebral, pessoas muito bacanas, mas a gente não se conhecia. E a gente se conheceu numa situação muito engraçada. Eu vou falar aqui, eu não vou me desviar da sua pergunta, mas eu vou mencionar isso. Eu tive um vizinho que foi um professor de música na UFBA que deu queixa de mim porque eu fazia zoado tocando bateria.
E depois de ir para a delegacia resolver isso, e conversar, e negociar, etc., toca o telefone uma vez de lá de tarde na minha casa, onde era meu estúdio onde era meu estúdio de música na época, e foi o Heron que me ligou. Eu não sabia que o Heron era promotor de justiça, era da área jurídica, etc. E ele ligou tentando fazer uma conciliação, muito provavelmente, porque ele sendo músico, o queixoso professor foi lá reclamar, ele falou, calma, vou ligar para ele, que a gente pode negociar, conversar. E no telefone, eu, ô, Heron, você, meu querido. Aí ele me explicou a situação, o professor ficou assim, todos os lugares que eu reclamo do problema de bateria, ele sempre conhece alguém e o problema nunca é resolvido. Mas, na verdade, o problema foi resolvido. Eu me mudei do local. Para a infelicidade desse professor, anos depois, o filho dele se tornou baterista. Mas, assim, eu reencontrei o Heron nesse período e a gente acabou se encontrando novamente. Seu microfone. O meu filho também se tornou baterista. Pois é. É uma honra. Ó, é uma honra. Então, tempos depois a gente se reencontrou numa jam session, basicamente de jazz aqui no Solado União, e tocando juntos. E lá a gente trocou algumas ideias e voltamos a manter contato. Mas respondendo mais objetivamente sua pergunta, é o seguinte, a gente tem que seguir o fluxo da vida. A vida, às vezes, leva a gente para um caminho que a gente não quer e a gente tem que ter a sabedoria de saber para ir. Estou indo pelo caminho certo. Qual o caminho certo? Coração e razão. Não só coração, mas também razão. Eu acho que o Heron fez bem, seguiu o caminho certo. Eu comecei a seguir o caminho certo quando eu comecei a ser videomaker, há 19 anos atrás, porque eu não estava feliz na música, financeiramente também. Não era só financeiramente, não. Era financeiramente, era intelectualmente. Eu queria ter outras habilidades, eu queria ter outras expertises, eu queria explorar mais o meu potencial intelectual. E somente com a música, na época, eu me sentia pouco explorado. Foi engraçado que foi num café, onde eu tocava blues, toda sexta-feira, que eu me deparei com um livro chamado Propaganda Subliminar Multimídia. E aquele livro abriu minha cabeça para entrar no mundo do audiovisual. E, a partir dali, eu comecei a me organizar para sair da música como profissão e adentrar na área de audiovisual. Então, meu mundo foi se transformando ali. Não me arrependi de ter largado a música, porque o plano era, quando estivesse estabelecido financeiramente com audiovisual, eu ter a música como segunda profissão, profissão de secundária, que é o meu caso hoje. Então, a minha primeira profissão é produtor audiovisual, por conta própria, sou um profissional freelancer desde 2008, né? Abri empresa, etc. E mantive a música ali no como plano de fundo, e hoje a música ela até complementa a minha renda e é uma atividade que eu desenvolvo numa escola de bateristas chamada Drumeiros, que eu criei para aplicar a minha metodologia no ensino de música. Então, seguindo o coração e a razão, por mais difícil que tenha sido, e é difícil mesmo, mas a gente tem que seguir. Então, o resultado final você consegue quando você feito alguma coisa. Aí você vai se questionar se você ganha pouco, ganha muito, se você está feliz, se não está feliz, se você é útil, se você não é útil. Você tem que se questionar isso todo dia, mas não por ser difícil. Difícil é tudo, tudo é difícil. Eu vou aproveitar, então, essa sua fala para chamar o professor Germano. Professor Germano, para ser um roqueiro, para ser um amante da música e do rock, eu preciso transgredir, eu preciso não aceitar, eu preciso ser um Bob Dylan que ganha o Nobel de Literatura e diz que não vai receber, entendeu? Que não quer, que não precisa. Eu preciso desfazer, eu preciso construir. Para ser um roqueiro, é o fator fundamental essa tentativa de combater a realidade?
Acho que o maior clichê do roqueiro é o roqueiro que, enfim, fica rico pra caramba e faz de conta que é rebelde ainda, né? Acho que esse é o... Muito embora quem fique rico do rock ou de qualquer arte, é exceção da exceção. Deixa claro assim, isso vale pro rock, vale pro MPB, vale pro jogador de futebol, é uma parcela muito pequena que faz isso. Mas o fato é que se espera, se tem uma certa... Se espera de um rockstar que ele se porte como um rockstar, né? E aí você vê pessoas como, por exemplo, o Bonovox, que é acionista, vou dar um exemplo, o Bonovox é um dos acionistas da como é que é aquela empresa? Do Uber, por exemplo. Ele é um dos acionistas, ele é um dos grandes investidores mundiais. E, ao mesmo tempo, ele acha que ele paga a culpa apoiando grandes causas sociais, porque ele precisa manter a aura disso, né? Ele precisa ter com isso. De certa forma, eu concordo com o Heron nessa visão dele e de que o rock é uma música de jovens, né? Só que talvez jovens em espírito, né? Porque também tem muito jovem que é velho em espírito. Mas o fato é que o jovem traz consigo aquela... essa rebeldia que, com o passar dos anos, não é que a gente perca, mas que a gente vai transmutando para outras e canalizando para outros setores da tua vida, né? A minha grande rebeldia é formar um bom aluno hoje em dia, do Heron Idem, do Fred Idem, da Bianca Idem, tentar propor um projeto de lei que proteja os direitos. É uma outra forma de rebeldia que continua sendo o seu modo de fazer, né? Você pode pegar os rockstars brasileiros, né? E eles também vão ter isso, mas também tem muito rock novo, que o grande lance é não ser rebelde. E esse é um rock que tem pouca reverberação, tá? Tipo, NX Zero, esses caras para mim são um pouco, sei lá, picolé de chuchu, sabe? Assim, não é... Falta um elemento como assim, eu queria... É um soft rock. Yeah, existe, assim, esses caras estão por aí, vão vender e vão sumir. Eles vão sumir porque o rock não é isso. Você vai ter que ter uma maneira para isso. Só queria dar um exemplo dos Beatles, já que foi falando tanto aqui da União Soviética, porque o Heron, Bianca, vocês sabem disso. Eu escrevi um artigo. Não que isso tenha causado a perestroika na União Soviética, não. Mas é um dos fatores. Os primeiros atletas que iam competir pela União Soviética, mundo afora, porque eles eram um dos poucos que podiam sair, né? Um dos grandes souvenirs que eles traziam para dentro da União Soviética, eram LPs. Imagina de quem? Que era a grande mercadoria, a mais cara dentro da União Soviética. A mercadoria mais cara da União Soviética, LPs dos Beatles. LPs dos Beatles. E a partir dali tem autores muito sérios da literatura sociológica russa, tá? Que vão dizer o seguinte: o império começou a cair quando a meninada começou a ver que o Ocidente não era tão ruim assim, né? E os Beatles ainda vão lá e escrevem Back in the USSR, né? Então, assim, tem muita gente que vai dizer, e aí inclusive depois da Winds of Change com Scorpions é a grande mudança a grande música da perestroika. Mas você imagina, né, porque nessa altura da vida os Beatles, Heron e Bianca, eu acho que eles já deviam ter perto dos 30, já, né, eles já tinham passado na fase de Hamburgo tudo, eles ainda mantinham uma certa rebeldia, né, e tantos anos depois, né, as músicas deles reverberavam até mesmo lá na União Soviética. E, poxa, imagina, o item mais caro de contrabando, imagina, o mais caro era tu conseguir um LP dos Beatles. Eu vou pegar o que você falou e chamar a Bianca. Professora Bianca, deixa eu te chamar aqui para o debate. Mas os Beatles eram rebeldes, mas tem quem diga que com aquela roupa arrumada, com aquelas músicas cantadas num ritmo, em um toque muito, muito bom de ser ouvido, eles faziam parte de um rock meio... Não era um rock pesado. E, para tanto, para fazer esse contraponto aos Beatles, Mick Jagger e os Rolling Stones vão apresentar uma outra cara e outra visão do rock. O que você acha que tem dentro
desse grande estilo musical chamado rock tem várias facetas. Dá para eu fazer rock de paletó e gravata, arrumadinho, cantando All Needs Love? Ou eu preciso ter alguma satisfação, tem que cantar Satisfaction, tem que ter algum tipo... O que é que você tem para me dizer sobre isso? Agora eu falo mais como entusiasta e amadora do que como cientista, né? Mas dá para tentar dar algum palpite. O bate-papo hoje é esse, um bate-papo. Ótimo. Eu ouvi um pouco o professor Germano, e aí ele falava, né, que o rock é aquele que não conteste, aquele rock que não seja um pouco rebelde, talvez não fique, né? E eu fiquei pensando em uma banda atual, que é super de bons garotos, que não questionam o status quo, e que é uma banda que hoje marca muito, mas que talvez suma, de fato. Ou um conjunto de bandas, ou um movimento dentro do rock, que é o rock indie, né? Dentro do indie tem bandas que questionam o status quo, e tem uma banda que eu pessoalmente gosto bastante, que é Arctic Monks, que a rigor não fede nem cheira em termos de, né, de pensar a sociedade contemporânea. E eu não sei se marca ou não, mas eu acho, e não sei se vai ficar para a história, acho que não, né? E acho que Beatles ficou na história não pela primeira... Quer dizer, teria ficado na história pela primeira fase, mas acho que se consolidou enquanto fonte de cultura, enquanto fonte de pensamento, mais na segunda fase, mais na fase que questionou a sociedade contemporânea. Por outro lado, pensemos outras referências, aí é fora do eixo Beatles, Rolling Stones, Pink Floyd, que vem depois e questiona também a sociedade e se mostra como um movimento cultural de pensar, né, a sociedade contemporânea. Pensemos Elvis Presley, por exemplo, o rei do rock. Era um alienado, né? Era um alienado, era um cara que totalmente alinhado ao status quo e marcou enquanto movimento artístico. Então, me parece que voltamos um pouco ao que falávamos, assim, no sentido de que a arte ela não tem que estar comprometida, né? E nem por isso ela vai ter menos valor. Se ela não se manifestar socialmente, ela ainda assim pode ter o valor estético, pode ter o valor artístico, né? Mas eventualmente, se ela servir enquanto... Ai, coisa mais amada. Se ela servir enquanto movimento, tanto melhor, né? E que bom ao Raul Seixas, que bom ao YouTube que mesmo, né, com o Bonovox sócio da Uber, se manifeste. Que bom se a gente puder, sim, ter, né, essa marca. E eu acho que o rock, ele tem, então, vocação para isso, mas ele não é obrigatoriamente, não se resume a isso, né? Eu penso... E aí eu pensava, por exemplo, outro exemplo, né, de Beatles aí, e aí agora aleatório, não é necessariamente respondendo mais a pergunta do Tagore, mas eu lembrei de um outro exemplo de Beatles, e aí agora John Lennon, só para não dizer que eu falo só do Paul, né, porque eu sempre falo de músicas do Paul, mas John Lennon em Dear Prudence, por exemplo, Prudence, né, com base em Prudence Farrell, irmã da Mia Farrell, irmã da atriz, que fora assediada pelo guru deles em algum momento, e John, condoído com aquela situação e sendo empático em relação a Prudence, fez uma música, então, de sensibilização para aquela condição que a mulher se submetia, né? E aí, para voltar naquele exemplo que eu falava de Beatles e gênero, Beatles nunca se pretendeu pensar gênero, mas ainda assim serviu, porque já estava com uma habilidade de pensar a sociedade contemporânea, né? E isso é muito massa quando acontece, mas não é obrigatório, me parece. Eu vou, então... Professor, a gente já... O debate está muito bom. Eu já vou agradecer a cada um de vocês que estão aqui conosco. E eu vou começar com o professor Heron, perguntando desde já se há uma... O rock, ele... Eu me lembro, deixa eu fazer uma pergunta para que você vai se recordar. Eu me lembro que na época do habeas corpus, com os grandes primatas, a gente falava muito dos chimpanzés, dos bonobos, dos orangotangos, fazia uma discussão que poucas pessoas entendiam o que a gente estava falando. Mas na época, o Lulu Santos lançou uma música falando sobre os bonobos e discutindo como é que era o bonobo, explicando como é que era. Você acha,
após responder essa pergunta, você já pode fazer suas conclusões em até 5 minutos. Você acha que o principal efeito para a democracia do rock é ele antecipar os problemas que estamos para debater enquanto sociedade? Ele chega antes, como a arte e a cultura, ela chega antes do que os direitos, do que os demais problemas sociais? E já agradecendo e pedindo logo depois suas conclusões. Bom, Tagore, poxa, você falou Vodovos Blue, essa música é legal do Lulu Santos. Se tivesse me falado, eu tinha preparado para tocar. Você tocou num ponto aí, você citou duas músicas que são uma dos Beatles, outra dos Rolling Stones, né? Uma é o All You Need Is Love, que é justamente a música que os Beatles resgatam os instrumentos da banda do Clube dos Corações Solitários do Sargento Pimenta, que havia sido preso numa bolha congelada pelo Líder dos Malvados Azuis, né? Cujo símbolo é aquela luva que solta bombas, né? Que congela as pessoas e tira o colorido daquela sociedade que vivia feliz, que era Paperland. E quando os Beatles, quando o velho marinheiro Fred vai até Liverpool buscar os Beatles para voltar, para ajudar a libertar o povo de Paperland, né, que vivia subjugado por aquele regime totalitarista dos malvados azuis, eles conseguem, já que a banda do Sargento Pimenta estava aprisionada, eles conseguem pegar os instrumentos da banda do Sargento Pimenta e tocam uma música que, no final, ela derrete o coração do líder dos Malvados Azuis, que vão e voltam para a montanha, e Paperland volta a ser feliz de novo. E a música é justamente essa, All You Need Is Love, é assim. Eu só ligo o microfone para a gente cantar com ele. Love, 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 love. Nothing you can do that can be done. Nothing you can sing that can be sung. Nothing you can say but you can learn how to be the game. Easy, easy. Tum, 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 tum. Nothing you can make that can be made. Nothing you can save that can be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be in your time. Easy, easy. All you need is love. Anybody? All we need is love. All we need is love. Love. Love is all we need. All we need is love. All we need is love. All we need is love. Love. Love is all we need. Muito bom, genial. Eu sei que arrasa. Professor Aron, depois eu concluo aí pra gente qual a mensagem que você queria deixar no dia de hoje. Eu já deixei, que é essa aula e tudo. Ótimo. Que é de amor, porque essa é o amor, porque os Beatles, os Rolling Stones, né, todas as bandas, por isso que os Beatles vai ser como o Pelé no futebol, né? Vai ter sempre que comparar quem é, porque eles perceberam que o amor não é esse amor individual, eu quero satisfação, eu quero ter mulheres, eu quero, né, daquele amor, a satisfação individual, né? Mas ele percebeu que o grande problema da solidão não é você, sabe, você pode estar acompanhado só, né?
Ou seja, a grande mensagem que os Beatles dão é essa ideia do amor universal, do respeito à diferença, do respeito ao outro, da inclusão, né? Essa que é o amor, o grande amor universal. Então, realmente, com essas palavras, com essa música dos Beatles, ou seja, nada que eu saiba que eu não seja sabido, né? Então, eu termino com essa música aí dos Beatles. Eu ainda os Beatles, para mim, apesar de meu ídolo ser Jimi Hendrix, né? Mas os Beatles realmente são insuperáveis. Professor Fred, eu queria suas palavras finais nessa manhã de debate sobre o direito de rock e sobre a crise da democracia. Professor Fred, te liga o microfone. Na verdade, eu não ouvi a pergunta. Oi, não ouvi a pergunta. Eu queria suas palavras finais, eu queria uma conclusão sobre nossa manhã de hoje, sobre nosso tema. Como é que você percebe o direito de rock, essa crise democrática? Como é que conclua para mim? Se você pudesse falar alguma coisa, o que é que você falaria para concluir essa manhã de hoje? Olha, eu acho que a gente está num caminho estranho, né, atualmente, mas não é porque a gente tem um presidente de jeito ou porque a gente está insatisfeito, não é por isso, é porque a gente está intolerante. O discurso aqui não foi a conversa aqui não foi uma conversa política, pelo menos a intenção participar disso, ele não esperava, como não aconteceu, nenhum discurso político. Mas o pensamento é de reflexão. Então, rock, democracia, poderia ser lambada, democracia, axé, pagode, democracia, poderia ser qualquer coisa, democracia. Mas, assim, a música, a arte, no caso, rock, para fazer a gente refletir, para fazer a gente pensar como queremos, como a gente pode conviver pacificamente, como a gente pode ter dias melhores, como a gente pode ser mais tolerante, né, com as diferenças. Basicamente é isso. Eu estou agradecido pelo convite, pela recepção de todos vocês, e foi um prazer. Confesso que não estou muito acostumado, porque eu sou um profissional do backstage, de estar atrás das câmeras, e não estar falando com as pessoas e sendo visto. Não sou muito não tenho muita experiência disso. E também, por mais que eu tenha me relacionado muito bem a vida toda com grandes pessoas da área de direito, não é muito comum estar debatendo com grandes cabeças assim do direito. Então, foi um desafio para mim que eu aceitei e agradeço muito. E é um grande prazer. E contem comigo e contem com a Gato Preto Filmes para o que vocês quiserem, o que vocês precisarem, tá? Foi um grande prazer, todos fiquem bem, todos que estão nos assistindo também fiquem bem, e vamos para frente. Um abraço. Obrigado, Fred. Professor Germano, eu vou chamar você para a gente acabar com a professora Bianca. Professor Germano, se a gente pudesse concluir com uma mensagem positiva para todos aqueles que estão nos assistindo, tivemos uma quantidade bem significativa de ouvintes. Eu queria saber como é que você concluiria, então. Qual a mensagem positiva que a gente podia passar nessa manhã de quinta-feira? Chuvosa na Bahia, fria no Rio Grande do Sul, mas que tentou instruir, tentou ensinar. Acho que a melhor mensagem foi esse próprio evento que a gente teve aqui. É possível que a gente construa uma sociedade, como diz a Constituição, justa, livre, fraterna e solidária, a partir de vários vetores. Um deles é a música, outro pode ser trabalho, outro pode ser qualquer coisa. O importante é respeito, respeitar as diferenças. Porque a democracia, para mim, antes de tudo, é produção infinita de diferença. Quanto mais diferença, melhor. Quanto mais possibilidade de você expressar o seu eu diferenciando dos outros dentro de um sentido coletivo, melhor. Se o rock ajuda isso, ótimo. Mas se a, como disse o professor Fred, se a lambada ajudar, melhor ainda. Se o sertanejo universitário
vírgula, coisa que eu duvido muito, ajudar. Ajudar também, não, sem problemas, mas o importante é que a gente volte a ter aí um país que não seja polarizado. E Bianca sabe, nós vivemos num estado polarizado. Nosso estado é o estado que a gente usa uma metáfora da grenalização, né? E o, talvez uma das razões pelas quais o nosso estado tenha os problemas que ele tem hoje. De qualquer maneira, a minha mensagem é essa, de tolerância, de respeito, e de que a democracia é o espaço no qual a gente se reinventa rotineiramente a partir das diferenças. Eu queria agradecer, mas, pessoal, essa manhã foi incrível. Eu queria dizer para cada um de vocês, cada um de vocês que estão assistindo, para se inscrever no canal, Mundo em Pandemia, lá no, no meu canal, subscrever para participar dos próximos debates. Na quinta-feira a gente vai ter uma homenagem, professor Heron, à nossa faculdade, à nossa casa, a Faculdade de Direito da UFBA, 129 anos de história. A gente vai trazer os últimos dois professores da Faculdade de Direito, agora, quinta-feira, depois de amanhã, os dois últimos diretores da faculdade, o professor mais antigo da faculdade, o professor Edivaldo Brito, e a professora mais antiga, nossa decana, a professora Maria Auxiliadora Minaim, para a gente fazer um debate de homenagem, de bate-bola e, principalmente, de muita história e desafio. Então, para vocês que estão assistindo, venham conosco na quinta-feira, participem. E já antecipando, o professor Germano sabe, na próxima quinta-feira, sem ser essa, na semana que vem, a gente vai ter uma live só para discutir o ensino jurídico através da perspectiva dos reitores. Então, a gente vai ter aqui o reitor da Universidade Federal da Bahia, o reitor da Universidade Federal da Universidade Católica de Salvador e o reitor da Uniriter, professor Germano, também, para discutir o futuro do ensino no país. Eu e o professor Heron estamos colados, né, professor Heron, nesses dois momentos, nessas duas lives, para que a gente consiga, mesmo nesse momento de crise, mesmo nesse momento de dor, mesmo nesse momento de pandemia, que muitas famílias, muitas pessoas vêm passando, a gente consiga passar uma mensagem legal. E eu acho que foi essa ideia quando esse canal foi criado. Já tivemos aqui Black Lives Matter, já falamos sobre o novo normal, já falamos sobre a mulher na pesquisa, já falamos sobre América Latina, já tivemos uma professora da China, de Hong Kong, para falar sobre o início da pandemia na China, discutindo aqui conosco. E hoje foi Direito e Rock, professora Bianca Pazini. Como é que a gente pode, então, finalizar com chave de ouro? Calma, que quando você acabar de falar, ainda tem coisa. Como é que você pode deixar uma mensagem nessa manhã de quinta-feira? Antes, só agradecer, né, a parceria, assim, muita gratidão por essa manhã de muita, muita cultura, muito enriquecimento pessoal e muita partilha, assim, né? Então, em especial, agradecer ao meu Paul McCartney, que tá agora trajando, e ao meu John Lennon, Heron Gordillo, né? Dos tantos encontros felizes que tivemos aí nos últimos anos. O professor Heron, só um comentário. Toda vez que eu escuto uma música do Morrissey, eu me lembro do professor Heron. Eu me lembro dele cantarolando em algum auditório desses nos quais nós já nos encontramos, alguma coisa do tipo assim, take me out tonight, cantando Morrissey. Eu me lembro dele sempre que escuto essa música. Então, queria só manifestar minha gratidão de estar com vocês aqui de novo, né? No mais, eu acho que esse evento, ele elucida, então, né, essa discussão que a gente fez aqui, ela elucida o quão importante é a gente pensar a nossa relação com o outro, né? E como é importante dimensionar uma noção de coletivo, de um coletivo que não elimine as subjetividades e que não pode manifestações de mundo, né? Um coletivo que liberte, um coletivo que seja essencialmente democrático e que vai precisar, para se construir enquanto tal, de uma ciência jurídica, já que a ciência jurídica ela é geralmente a forma disso se manifestar na sociedade, enquanto poder, enquanto ciência, enquanto norma, vai precisar, então, de uma sociedade rica, né, aculturada, educada para a partilha com o outro. Né? E
ao fim e ao cabo, eu acho que é Paul McCartney de novo dizendo, né? And in the end, the love you take is equal to the love you make, né? No fim, o amor que a gente dá é o amor que a gente faz, pega, partilha e devolve para a sociedade, né? Ou Drexler, que é um pouco rock, um pouco latino, que vai dizer, né? Cada um no dá lo que recebe, luego recebe lo que dá, né? Então, a gente tem que tentar produzir amor, fraternidade e encanto no nosso entorno, que isso naturalmente propaga e faz uma sociedade melhor. Eu acho que é um pouco isso, assim. Eu agradeço, então. Pessoal, a gente, obrigado pela presença de todos vocês. Obrigado por terem aceitado o convite. Eu vou pedir agora só um grande sorriso para a gente tirar uma foto aqui e mandar para vocês. Vamos só um grande sorriso de final de live. Amor. E dizer desde já, muito obrigado, espero vocês. Quinta-feira a gente tem homenagem à Faculdade de Direito da UFBA e vamos acabar com lavagem cerebral. Vamos acabar com Homem-Aranha, Fred, Heron, o que, que vocês acham? Então vamos acabar, vou botar na tela. Um abraço a vocês. Um abraço, tchau. Um abraço. Na velha rua suja do centro da nossa cidade, e Peter Parker já deixou a pobre Debbie apenas viu os pois o perigoso super vilão já está traindo a população. Tudo acontece no piscar de olhos, todos estão a correr perigo. Enquanto isso, o Homem-Aranha sobe as paredes dos edifícios. Correndo riscos, Homem-Aranha, subindo as paredes dos edifícios. Homem-Aranha, não desespere, ele está na pista. Homem-Aranha, é o cavaleiro da justiça. A pequena Debbie foi raptada pelo Duende Verde. E super-herói, já muito aflito, entrou em ação. Mas na manhã seguinte, o Clarim Diário já publicou suas mentiras em primeira mão. Por ordem de Jota Jomerson, que era o chefe da redação. Levando a vida, correndo riscos. Das paredes, dos edifícios. Não desespere, ele está na pista. É um cavaleiro da justiça.